Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, nós do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Espírito Santo, ensinai-me o que devo pensar, o que devo dizer, o que devo calar, o que devo escrever, o que devo fazer, como devo agir para obter o meu bem, e o bem de todos, o cumprimento da minha missão e a recompensa eterna. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sede da sabedoria, rogai por nós. Eu vou fazer a jaculatória hoje, que é o dia do coração eucarístico de Jesus, oração que foi indulgenciada pelo, jaculatória que foi indulgenciada pelo Papa Pio IX. Louvado, adorado, amado e agradecido, seja a todo momento o coração eucarístico de Jesus, em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. A marcha ejaculatória é um pouco comprida, mas certamente você pode encontrar na internet, né? Bom, hoje nós vamos ver uma parte muito importante, um assunto muito importante relativo à missa, que é a participação no sacrifício eucarístico. Como é que os leigos podem participar? Até que ponto e de que forma? Quem nos ensina é o Papa Pio XII na encíclica Mediator Dei. Como é um tema que pode ser mal interpretado, então, eu prefiro trazer as palavras do próprio Papa, que ele põe os pingos em cima dos is, até onde o fiel participa, concorre para o santo sacrifício da missa. E qual é a melhor forma de ele participar da Santa Missa? Então, olha o que diz o Papa. É necessário que todos os fiéis tenham por seu principal dever e suma dignidade participar do santo sacrifício eucarístico. Preste bem atenção agora. Não com assistência passiva, negligente e distraída, mas com tal empenho e fervor que os ponha em contato íntimo com o sumo sacerdote. Como diz o apóstolo, tende em vós os mesmos sentimentos de Jesus Cristo, oferecendo com ele e por ele, santificando-se com ele. Nenhuma participação passiva nem distraída. Por isso que a nossa posição na igreja deve ser uma posição já de recolhimento, de atenção. Triste a gente ver as pessoas conversando na hora da missa.
E ele lembra muito bem o Papa Pio XII, na Mediator Dei, que a forma de a gente melhor participar é unindo-se, como já falamos, aos sentimentos de Jesus Cristo, às intenções pelas quais Jesus morreu na cruz, já que a missa é renovação do sacrifício da cruz. As intenções da missa são as mesmas pelas quais Jesus morreu. É de adoração, de ação de graças, de propiciação pelos pecados e de impetração de novas graças. Então, se nós nos unimos com esse sentimento de adoração, de ação de graças e de pedindo a Deus perdão dos pecados para aplacar a justiça divina, nós estamos participando da Santa Missa da melhor forma possível, independente do método que nós usemos para participar. A gente fala geralmente assistir à missa. Esse termo, eu assisti uma missa, dá a impressão que a gente está longe, eu estou apenas vendo, eu não estou participando. Acho que a melhor expressão, é como diz o Papa aqui, devemos participar. O termo que ele usa é este: participação dos fiéis no sacrifício eucarístico. Porque os fiéis também concorrem para o oferecimento da vítima. Nós devemos ter bem em mente a distinção entre sacerdócio ministerial e sacerdócio real. Quem fala em sacerdócio real é São Pedro, numa de suas epístolas. Qual a diferença entre o sacerdócio ministerial e o sacerdócio real? O sacerdócio real é o sacerdócio de todos aqueles que são batizados. E o sacerdócio ministerial é de todos aqueles que receberam a ordenação sacerdotal. Portanto, é outro patamar, são outros poderes que os batizados não têm. Então, o Papa vai explicar muito bem essa diferença na participação da Santa Missa. Bom, então ele diz, Papa, é necessário explicar claramente a vosso rebanho como o fato de os fiéis tomarem parte no sacrifício eucarístico não significa, todavia, que eles gozem dos poderes sacerdotais. Há, de fato, em nossos dias, alguns que, avizinhando-se de erros já condenados, ensino que no Novo Testamento se conhece apenas um sacerdócio pertencente a todos os batizados, sejam padres, sejam leigos. Então, eles não aceitam este sacerdócio ministerial, que só ele tem o poder de consagrar, de absolver os pecados, de administrar os sacramentos de modo geral. Então, ele diz que é muito errado, é até herético usar a palavra concelebração quando se trata de celebrar com o povo. Então, eu já vi casos de padre dizer: eu vou concelebrar com o povo. Pode concelebrar com outro padre. Aí é concelebração. O bispo se concelebra com todos os padres, né? Alguns dias, momentos, os padres concelebram. Agora, com o povo não há concelebração. A gente vê muitos abusos, né? Um deles que é um abuso terrível foi que eu vi num vídeo, no dia da primeira comunhão, o padre pôs um pratozinho para cada criança que ia comungar, e nesse pratinho uma hóstia. E as crianças da primeira comunhão
recitar com o padre, com o celebrante, as palavras da consagração, como se ela estivesse também consagrando, concelebrando, né? Bom, então isso que o Papa Bento, o Papa Pio XII esclarece bem. Mas não é por isso que o povo deixa de participar, como ele vai explicar muito bem, e já colocou essa premissa antes, para não haver nenhuma. Então, diz aqui, recordemos apenas que o padre faz as vezes do povo porque representa a pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo, enquanto é cabeça de todos os membros, e se oferece a si mesmo por eles. Por isso, vai ao altar com o ministro de Cristo. Aí diz assim: inferior a Cristo, mas superior ao povo. O povo, ao contrário, não representando por nenhum motivo a pessoa do Divino Redentor. Quem representa é o padre. Nem sendo mediador entre si próprio e Deus. É o padre que é o mediador. Não pode, de nenhum modo, gozar dos poderes sacerdotais. Né? Bom, eu me lembro de uma missa que foi celebrada na determinada cidade, Mozandié, que o padre. Ele chamou um pedreiro na hora da missa, aqui no Brasil, e falou para o pedreiro: você vai celebrar a missa e eu que vou te ajudar hoje a celebrar. Isso é heresia, né? Agora, preste bem atenção. Colocada essa base, essa premissa, aí o Papa Pio XII vai dizer de que forma que os fiéis podem participar da missa. Então, ele diz assim: os fiéis oferecem junto com o sacerdote. Oferecem. Tudo isso consta da fé verdadeira, mas deve-se, além disso, afirmar que também os fiéis oferecem a vítima divina sob um aspecto diverso, diverso do padre. Por isso que o padre diz assim, porque na tradução, na missa nova, na verdade, no original, que a missa original é em latim, está: orar, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício, este é o original. A tradução está assim: orar, irmãos, para que o nosso sacrifício. Então, por que que o original é assim? Orar, irmãos, para que o meu e o vosso, porque é diferente do padre, diferente do leigo, diferente do povo. Há uma diferença. Por isso que Jesus disse: eu vou para o meu pai e vosso pai. Deus é nosso pai de forma diferente, como é pai de Jesus Cristo, porque Jesus Cristo é por natureza. E nós, ele é nosso pai por adoção, pela graça. Não é isso? É o exemplo que ele está aqui. É o Papa, o próprio Papa está aqui. Então diz aqui, ele traz as palavras de Inocêncio III. Não somente os fiéis oferecem, não somente oferecem os sacerdotes, mas ainda todos os fiéis, pois disto que em particular se cumpre pelo ministério dos sacerdotes, cumpre-se universalmente por voto dos fiéis. Então, o que o padre faz é por voto dos fiéis, né? Por desejo dos fiéis. Eles participam, eles consentem naquele oferecimento. O sacrifício, diz então, Papa Inocêncio III, é oferecido principalmente na pessoa de Cristo. Por isso, a oblação que segue a consagração atesta que toda a igreja consente na oblação feita por Cristo e a igreja oferece com ele. Bom, para que nós possamos ver isso pela liturgia, nós vemos, o Papa cita aqui umas palavras do missal da forma extraordinária, que só havia a forma extraordinária no tempo de Pio XII.
em que parte do cano da missa está assim, pelos quais nós te oferecemos, nós, não é só o padre, e que te oferecem ainda eles, por isso te suplicamos, ó Senhor, aceitar aplacada esta oferta dos teus servos, de toda a tua família, nós, teus servos, como ainda o teu povo santo, oferecemos à tua excelsa majestade os dons e dádivas que tu mesmo nos deste. A hóstia pura, hóstia santa, hóstia imaculada. É no plural, nós oferecemos. Quando o padre oferece também o cálice, diz, nós vos oferecemos, Senhor, esse cálice, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui o oferecimento do cálice, né? Nós vos oferecemos, Senhor, nós vos oferecemos, no plural. Ele não fala, eu vos ofereço. O cálice da salvação, suplicando a vossa clemência para que ele suba com suave odor à presença do vosso divino majestade e para a salvação de todo mundo. O povo, portanto, participa do oferecimento. Estou falando isso para que a gente possa viver esta verdade. Eu estou participando da missa. Eu estou oferecendo a missa, meu Deus, junto com o padre. Eu não estou consagrando, absolutamente. Aquela oração eucarística é oração sacerdotal. Por isso que, na forma extraordinária, o padre reza em voz baixa. Por que que ele reza em voz baixa? Para mostrar que é exclusivamente sacerdotal. Na forma ordinária, já ele faz em voz alta, e no mundo inteiro não tem aquelas introduções de aclamações do povo. É só no Brasil que existe, porque é só oração sacerdotal. Bom, então, para que a gente possa aproveitar mais, participar de maneira mais ativa enquanto é possível, feitas devidas diferenças, as competências do padre, a competência do povo. Mas o povo não pode ficar alheio, como mero espectador. O padre oferecendo, ele oferece junto. Eu acho muito interessante aquele hino, e eu acho que o hino que talvez mais expressa o ofertório é aquele hino popular, que é muito cantado antigamente, canta-se hoje em alguns lugares, Senhor, vos ofertamos, Senhor, vos ofertamos, em súplice e oração, o cálice com vinho e na patê no pão. Pô, pode oferecer, né? Aí o pão vai converter-se na carne de Jesus e o vinho será o sangue que derramou na cruz. Quem vai fazer a conversão vai ser só o padre. Mas o povo oferece. E o Papa explica muito bem que normalmente é o povo que apresenta ao padre o pão e o vinho como era antigamente, né? Ele que levava o pão e o vinho, que davam, ofereciam. Agora, como é que hoje acontece? As pessoas fazem a coleta da missa. O que é que a coleta da missa? A coleta da missa não é dízimo, aquela oferta que se faz na hora da missa. É justamente a oferta que a pessoa faz representando esta oferta. Ou seja, é para comprar hóstia, para comprar o vinho, como se, porque não dá para todo mundo oferecer hóstia e vinho. Então, é uma forma de você participar desta oferta. E oferece também a ti mesmo. Quer ver? A gente oferece naquela hora toda a nossa vida, né? Senhor, vos damos tudo. Nosso pesar e gozo, nossa alegria e dores, trabalhos e repouso. A gente coloca toda a nossa vida ali, naquela patena. E agora vem a última aqui. Olha que interessante isso. A voz do sacerdote, que é a nossa voz, vos dá a hóstia viva que somos todos nós. Não só oferece o pão e o vinho, mas oferece a nós. Está no engraçado ofertório, tem essa coisa que a gente não percebe muito, em que o padre ele oferece o pão e oferece o vinho, e depois, olha, depois que oferece o vinho, olha o que ele diz aqui, preste bem atenção, em espírito de humildade e coração contrito, sejamos
Por vós recebi do Senhor, e assim se faça hoje esse nosso sacrifício, assim se faça o nosso sacrifício. Em vossa presença, de modo que vos agrade ao Senhor. Então, pelo texto aqui, oferece o pão, oferece o vinho e oferece a si mesmo, imediatamente após o vinho. Vou repetir aqui: sejamos por vós recebidos. É a hóstia viva que somos todos nós. Não é só a hóstia que vai ser consagrada, o vinho que vai ser consagrado, mas também nós somos colocados como hóstias e devemos ser hóstias imoladas e também em honra de nosso Senhor, da Santíssima Trindade. Né? Portanto, eu estou falando isso tudo para que a gente possa valorizar mais nós todos como batizados. Eu também tenho o sacramento da ordem. Temos certas funções na igreja que nós nem sempre damos o devido valor, como este, por exemplo, essa participação. Eu estou oferecendo junto com o sacerdote, como ele deu exemplo aqui de outro texto também da mesma missa, que fala da mesma forma. Depois, acima de tudo, razões muito remotas, frequentemente acontece que os fiéis, assistindo aos sagrados ritos, unam alternadamente as suas orações às orações do sacerdote. Alguma vez, ainda acontece, isso antigamente verificava com maior frequência, que ofereça ao ministro do altar o pão e o vinho, para que se torne o corpo e sangue de Jesus. Ele fala que hoje nós fazemos com as esmolas, né? Olha, tem tanta coisa linda na missa, a gente pegar os textos da missa. Quando a gente mergulha, principalmente no, na oração eucarística, nós chamamos de cânon. Se a gente entendesse bem e procurasse meditar bem naquelas palavras, vocês iam ver que já entra no céu. Na hora da missa, nós estamos no céu. Nós antecipamos o céu, trazemos o céu aqui para nós. Então, não era para a gente se distrair, não era para ficar displicente nem distraído, como diz o Papa Pio XII. Por isso, nossa postura na igreja deve ser uma postura muito séria, muito santa, uma postura de respeito. É um momento de sagrado. Por isso que nós nos prostramos muitas vezes. Nos ajoelhamos, nos prostramos diante do nosso Senhor, por isso que nós nos unimos aos anjos que estão cantando, os coros dos anjos, santo, santo, santo. Na hora que eu canto santo, santo, eu estou cantando junto com os coros angélicos, porque nós não vemos, mas o céu fica ali. Onde está Jesus, como diz a imitação de Cristo, ubi esus, ibi paradisus. Onde está Jesus, está o paraíso. E muitas vezes eu estou na igreja, longe do paraíso, muito longe, com o pensamento longe, algumas vezes olhando para o relógio, que hora que vai acabar. Ah, até as pessoas comentando a missa do Frei Pio de Petrelcina, o Santo Frei Pio, demorava horas. Por que demorava horas? Porque ele ficava em êxtase, por isso. Agora, é evidente que os outros santos que não entravam em êxtase, Deus não quer que todos os santos sejam iguais. Eu não posso ficar comparando um santo com. Ah, mas a missa de. Sabe quanto tempo demorava a missão João Maria Vianney? Meia hora. Meia hora. Que é o normal, assim, sem o sermão, sem a homilia, né? Meia hora. Mas só que nosso Senhor tem algumas. Dá uns carismas para alguns outros santos que. E você pensa que o povo ficava cansado de ser a missa de São Pio de Petrelcina? Não. Podia demorar 3, 4, 5, 6 horas ali que estava no céu. É aquilo de São Pedro. Aliás, eu acho que são dois salmos. É um salmo que a gente poderia rezar quando vai para a igreja. Eu não lembro o número do salmo, mas Letatus sum iniqua dicta sunt mihi.
Alegrei é que os judeus rezavam com ir para o templo. Alegrei-me naquilo que me disseram. Iremos para a casa do Senhor. Alegrei-me. Que bom que chegou a hora de ir para a missa. Alegrei-me pelo que me disseram. Será que eu vou para a missa com esse mesmo sentimento de alegria, de entusiasmo? Eu vou para a casa do Senhor. Com muito mais razão do que os fiéis do Antigo Testamento. Que a casa do Senhor não tinha Jesus sacramentado, aqui nós temos. Então, São Pedro também, quando no Calvário não, desculpe, no Tabor, Jesus se transfigura, o que que ele diz? Senhor, bom é nós estarmos aqui. É o Salmo 122, né, Gabriel Melo? Parabéns, obrigado. Salmo 122. Alegrei-me naquilo que me disseram, iremos à casa do Senhor. Por isso que é bom ter um secretário aí que vai ajudando. Mas vamos voltar às palavras de São Pedro, no Tabor. Senhor, bom é nós estarmos aqui. Será que quando chega na igreja, a gente olha para o sacrário e fala assim: Senhor, que bom é nós estarmos aqui. Não é assim que a gente fala quando faz uma visita? Que bom que você veio. Fiquei muito feliz com a sua visita. Eu também amei a expressão que eu já muito hoje, né? Eu amei estar com vocês aqui. Que alegria esse encontro. Será que nós sentimos esse mesmo prazer, essa mesma alegria? Quando vamos para a casa do Senhor, nós mantemos um semblante alegre, ou nós trancamos nosso semblante, e talvez nossa mente fica vagando por tantos e tantos lugares. E Jesus diz: espera lá, eu estou aqui, e você nem pensa em mim, eu vou conversar com alguém, e a pessoa nem está aí, eu vou assistir a participar da Santa Missa. De corpo presente. Sabe o que é esse misto de corpo presente? Só o corpo, porque o espírito está longe. É o que disse nosso Senhor: esse povo me honra com os lábios, mas seu coração está muito longe de mim. Então, aproveitar mais uns minutinhos aí. Olha o que diz o Papa Pio XII para corrigir possíveis mas interpretações dessa participação do fiel que oferece junto com o sacerdote. Para não dar ensejo a erros perigosos desse importantíssimo argumento, é necessário precisar com exatidão o significado do termo oferta. A imolação incruenta, por meio da qual, depois que foram pronunciadas as palavras da consagração, Cristo está presente no altar, no estado de vítima, é realizada só pelo sacerdote, enquanto representa a pessoa de Cristo, e não enquanto representa a pessoa dos fiéis. Portanto, o padre consagra in persona Christi, na pessoa de Cristo. E não representando os fiéis. Ele oferece, sim, representando os fiéis, mas a consagração, a imolação. Por que que, como é que é a imolação? Vamos entender um pouquinho isso. A missa é a renovação do sacrifício da cruz. Jesus morre misticamente, né? Bom, Jesus morre misticamente. De que forma que isso acontece na missa? É pela consagração separada das espécies. Em virtude das palavras da consagração, o padre transforma o pão no corpo de Jesus, em virtude das palavras da consagração. Isto é o meu corpo. Em virtude das palavras da consagração, ele consagra o vinho, transformando-o no sangue de Jesus. Transforma-o no sangue de Jesus. É o mistério da transubstanciação. Então a gente pergunta: Jesus não está inteiro na hóstia?
Não está inteiro no cálice consagrado. Está inteiro. Só que, por virtude das palavras, há uma separação. É a morte mística ali. Isso é morte mística. É uma coisa misteriosa que só Deus entende isso. Agora, por concomitância, como o corpo de Jesus ressuscitado não morre mais, então está junto com o corpo sangue, alma e divindade. E junto com o sangue está o corpo, sangue, alma e divindade. Apenas por força das palavras. E nisso que consiste a morte mística de Jesus, essa imolação mística. Então, é uma coisa difícil a gente entender, porque é mistério, são os mistérios de Deus, né, que a gente só vai entender depois na eternidade. Agora, eu já vi padre falando, eu também posso ter errado muitas vezes, né, na precisão das palavras. Até vou perguntar aqui, se disserem assim, o padre transforma o pão no corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo? Não, o padre transforma o pão no corpo de Jesus Cristo. Por concomitância é que vem o sangue, alma e divindade. O padre pode transformar o pão na divindade de Jesus Cristo, nem na alma de Jesus Cristo. Agora, o vinho. Ele transforma no corpo, sangue, alma e divindade? Não, ele transforma no sangue de Jesus Cristo. Por concomitância, ficou presente também o corpo, a alma e a divindade. Então, se a pessoa comunga só a hóstia, comunga Jesus inteiro. Se uma pessoa que tem total rejeição a glúten, o padre pode dar do cálice consagrado. Pode. A lei da igreja permite que o padre dê para a pessoa tomar. Se a pessoa tem total rejeição a glúten, pode tomar do cálice. Está recebendo só o sangue de Jesus? Não, está recebendo Jesus inteiro. Porque Jesus é ressuscitado, não está separado do corpo e o sangue, nem a alma e a divindade. Né? Isso é para a gente precisar bem. Né? Uma coisa bem teológica isso. E às vezes a pessoa se confunde um pouquinho, né? Depois o Papa fala aqui, nós já passamos, né? Os meios, né, de o fiel participar da missa. Ele vai falando aqui dos diversos meios. Então vou introduzir apenas que é bom falar um pouquinho sobre isso aqui, que sempre a gente passa um pouquinho mesmo, né? São, pois, dignos de louvor aqueles que, com fim de tornar mais fácil e frutuosa ao povo cristão a participação do sacrifício eucarístico, se esforçam em colocar oportunamente nas mãos do povo o missal romano. Isso aqui, que existe o missal do altar, grande, e esse missal que chama-se missal cotidiano, né? Missal romano cotidiano, que fica de trás para frente aqui, né? Missal romano cotidiano. Porque aqui. Ah, mas como é que eu vou participar e entender as palavras? Aqui tem de um lado latim e de outro lado português. Você vai acompanhando e vendo o que o padre está falando. Exige um pouquinho mais de esforço, né? Bom, ele diz que a forma mais importante, mais apropriada, seria a comissal. De que modo que os fiéis unidos ao sacerdote orem com ele, com as suas próprias palavras, com os mesmos sentimentos da igreja? Como também os que visam a fazer da liturgia, ainda que externamente, uma ação sagrada, na qual tem parte, de fato, todos os assistentes. Isso pode acontecer de vários modos. Quando todo o povo, segundo as normas rituais, responde disciplinadamente às palavras do sacerdote, ou executa cânticos correspondente a várias partes do sacrifício. Nós temos os cantos que são os meus da liturgia, o Kyrie, o Glória, o Credo, o Santo, o Agnus Dei, né, o Cordeiro de Deus, ou então alguns cantos, como eu falei, citei aquele, né, Senhor, vos ofertamos, e sobre a sua oração, que são os hinos populares, que são as diversas formas de as pessoas participarem da missa. Agora é interessante que
Santa Sé pede que os cantos da missa não sejam inventados, sejam acompanhe a letra da missa. Por glória a Deus nas alturas, paz na terra, só por ele amados. Nós o louvamos. Tem que ser isso. E existem uns glórias aí que não tem nada a ver, que não segue. Sabe o que eu faço? Eu deixo cantar quando a serviço está fora de nada. Eu sozinho rezo como está no missal para ficar ali seguindo o rito da igreja, que é aquela oração, e não outros que aquele que compôs a música e inventou uma glória totalmente, uma letra totalmente diferente daquela que está ali. O certo é rezar, igual santo, a mesma coisa, né? O Senhor tem piedade de nós, ele tudo deveria seguir o que está no missal. Quando não segue, o padre pode rezar sozinho, glória a Deus nas alturas, paz na terra, os homens, né? Bom, agora tem o seguinte. Ah, mas tem pessoas que são analfabetas. Já estou falando da participação na forma extraordinária, viu? Não estou falando da participação na forma ordinária, não. Quer dizer, estes princípios são os mesmos. Princípios são os mesmos. Não poucos fiéis, com entanto, diz o Papa Pio XII, são incapazes de usar o missal romano. É até difícil no começo, a pessoa se perde, viu? Um pouquinho, para se acostumar com o missal. Ainda quando escrito em língua vulgar, nem todos são capazes de compreender corretamente como convém os ritos e as cerimônias litúrgicas. A inteligência, o caráter, a índole dos homens são tão vários e dissemelhantes que nem todos podem igualmente impressionar-se e serem guiados pelas orações, pelos cantos, pelas ações sagradas feitas em comum. Além disso, as necessidades e as disposições das almas não são iguais em todos, nem ficam sempre as mesmas em cada um. Quem, pois, poderá dizer, levado por tal preconceito, que tantos cristãos não podem participar do sacrifício da missa e aproveitar os benefícios, porque não estão acompanhando o comissalzinho, né? Certamente que o podem fazer de outra maneira. E para alguns mais fácil, por exemplo, meditando piamente os mistérios de Jesus Cristo, ou fazendo exercício de piedade e outras orações que, embora na forma de filho dos sagrados ritos, a eles todavia correspondem pela sua natureza, que existia vários manuais que Santo Afonso escreveu aos santos para acompanhar com algumas orações aquelas partes da missa, para ajudar os fiéis que têm dificuldade em acompanhar a comissão. Por isso, vos exortamos que na vossa diocese, jurisdição eclesiástica, recolheis e ordenais o modo mais adequado mediante o qual o povo consiga participar da ação litúrgica segundo as normas estabelecidas no Missal Romano. Então, o que ele louva mais, que é mais apropriado, é ser que o comissal acompanhar, quem puder, por exemplo, cantar, né? A gente canta, por exemplo, a missa de Ângelus, muito conhecida, a missa oitava, né? Que aí todo o povo canta, é maravilha, né? Que todo mundo canta. Quando isso acontece, é evidente que nem todos o povo não pode cantar todos os hinos, porque aí tem que ter um ensaio, aí tem o coro que canta. Bom, por hoje nós vamos encerrar aqui, mas eu acho muito importante é a gente absorver esse ensinamento do Papa Pio XII. Não são palavras minhas. E nós vamos ver, depois a seguir, o que que o Papa Bento XVI nos fala a respeito da missa na forma ordinária. Portanto, um Papa bem antigo, né, da década de 50, e agora um Papa atual, que ainda está vivo, né, o Papa Emérito, Bento XVI. E o Papa Francisco tem concedido, né? Ele não tem proibido de forma nenhuma. Ele está ainda fazendo vigorar esse documento Summorum Pontificum. Nós vamos explicar isso direitinho. Acho que é importante para a gente falar depois das orações da missa, né? Dos mistérios que nós presenciamos, vivemos e não valorizamos. Nós não nos colocamos no, na cena, né? Do que acontece ali. Nós somos envolvidos pelo mistério, nem percebemos. Ah, se nós tivéssemos
com a fé de transportar montanhas, nós veríamos prodígios diante de nós. Eu sempre digo, olha, Jesus transformava em vinho. Jesus multiplicou o pão no deserto. Eu não transformava em vinho. Se vocês trouxerem água, Pai, transforma essa água em vinho. Eu não transformo. Quando trago o vinho, Pai, transforma no sangue de Jesus, aí eu transformo. Qual milagre é maior? Só podia multiplicar o pão para nós? Não, eu multiplico a presença de Cristo em cada hóstia, né? Bom, este é o grande milagre. Que os nossos olhos do corpo não veem, mas os olhos da fé, os olhos da alma, com além da fé, nos fazem ver. Né? E são os grandes mistérios que nós temos, desconhecemos, não valorizamos. Pobre gente que não tem a missa, que não tem o sacramento, rezemos por eles, para que eles conheçam esse Jesus eucarístico, o coração eucarístico de Jesus, que é o grande desconhecido. Vamos encerrar então? Eu não estou falando que sempre esqueci uma coisa, eu não esqueci a relíquia, não. Esqueci, foi a oração que a gente faz pela pandemia que o Papa pediu que a gente rezasse, mas nessa intenção vou rezar a Ave Maria, então. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora, saúde dos enfermos, rogai por nós. E aquela bênção, né, uma relíquia. Por imposição de minhas mãos sacerdotais, por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, São José, São Pio de Pietrelcina de todos os santos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, com todas as bênçãos terrestres e celestes, vos dê a saúde da alma do corpo, vos livre de todos os perigos, todos os males, perturbações e enfermidades internas, externas, espirituais e corporais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria. Boa noite para todos. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria. E buonanotte a tutti.